E em terceirão, nos encontrando aqui para a nossa pequena revisão, tentar matar esses dois teóricos para a gente entender o pensamento de sociedade, que ao longo do tempo vão se desenvolvendo, vão se imaginando. Se você imaginar a sociologia, você tem mais ou menos 1839, em que um teórico chamado Auguste Comte, um francês, em 1839, ele usa a expressão sociologia pela primeira vez. Mas como é que isso aí vai acontecer? Ele imaginava, tá, a sociologia como uma ciência em que ela analisava, tentava interpretar a sociedade, tá, e pensava como um organismo vivo. Então você imagina, Conte olhou a sociedade, o organismo vivo, percebeu que cada parte, tá, tinha um papel, e o objetivo dele é fazer com que essas partes caminhassem na mesma direção e se encontrasse a partir daí o equilíbrio. Isso daí Conte, antes tá, de Durkheim e o Marx, ele imaginou a sociedade dessa forma. Então a gente percebe que esses teóricos, esses pensadores, estavam preocupados em entender a sociedade, porque existiam ciências, mas a preocupação dele era essa. Como é que a gente vai ver a nossa sociedade, com todos os nossos problemas, com todas as suas dificuldades, como é que vai se encontrar a solução para esses problemas? Então Conte pensou a sociedade como um organismo vivo, usou a concepção do marxismo que nós chamamos que é o positivismo, aonde ele dizia, tá, que a sociedade, como esse organismo, e para ela manter a ordem, essa sociedade, ela precisa ter uma coisa bem básica, que ele dizia que é consenso. E esse consenso é onde você tem ideia e crença comuns para se encontrar a ordem na sociedade. Isso aí é Conte imaginando no primeiro momento, tá, o início da sociologia. Então hoje nós temos esses teóricos que são Durkheim e o Marx, aonde eles também imaginavam, pensavam de uma forma de entender sociedade. Lembrando que Marx a gente não pode considerar como um sociólogo. Era um filósofo, era um pensador, era alguém que analisava as questões, tá, dentro da realidade, porque alguém que viveu a experiência da Revolução Industrial, mas a sua forma de pensar a sociedade, as suas reflexões, contribuem e ainda continuam contribuindo para a gente entender essa questão de sociedade, seu processo evolutivo daí se segue. Então Durkheim, tá, ele vai pensar a sociologia como algo racional e objetivo. Eu olho para a sociedade, pensei, vi a sociedade, imaginei, e eu posso ter uma resposta objetiva, tá, para se tentar interpretar a sociedade. E ele dizia, bom, se a minha sociologia é racional e objetiva como a física, a matemática, como é que eu vou entender o ser humano? Partindo desse pressuposto que a ciência, a sociologia pode ser objetiva, pode ser racional, e se você trabalha com pessoas, como é que você vai entender? Porque quando fala de pessoas, nós sabemos que é uma transformação contínua, são mudanças de ideia, de comportamento, de maneira de ser. Então ele imagina, bom, sociologia objetiva, racional, mas eu estou trabalhando com seres humanos, como é que eu vou resolver esse problema? Aí o que ele pensou? Vou imaginar uma palavrinha, uma ideia, um pensamento para tentar entender a sociologia de formação objetiva. Ele usou com a expressão o fato social. Então olha só, você pensa em sociologia, objetiva, racional, trabalha com pessoas, é muito difícil entender as pessoas, mas ele vai usar uma coisa interessante, ó, vamos usar o fato social para a gente entender a sociologia olhando para a sociedade dessa forma. Então ele formula o fato social. Só que ele fala desse fato social, ele vai usar uma expressão interessante. A coisa. A mesma coisa que são aqueles elementos que você vê na química, aquelas coisas que você vê na física, ele pensou da mesma forma a sociedade. Então, formula o fato social, para se tentar encontrar de forma racional objetiva a sociologia, ele vê isso como coisa que pode ser estudada. E esse fato social, ele vai pensar de duas formas. Ele tem que ser externo e objetivo. Está lá fora na sociedade os problemas que todo mundo conhece, fome, miséria, violência, discriminação, preconceito. Olhei, analisei e tentei encontrar uma solução. E ele observa também que não depende, tá, da consciência individual. Não é aquilo que eu penso, que eu imagino. Não ia funcionar. Então, independe, tá, dessas concepções que cada um tem. Era a forma que ele imaginava. E ele tenta encontrar uma forma que as maneiras coletivas de agir e pensar deviam caminhar na mesma direção.
Então você imagina a dificuldade que a gente tem de concordar numa questão política, numa questão religiosa, como é que a gente vai encontrar o equilíbrio? Aí ele diz que esse fato social, ele tem uma existência própria. E é interessante porque esse fato, ele vai acabar obrigando, tá? Se ele percebeu uma influência coercitiva. E esse fato social que a gente falava que ele viu como uma forma de entender esse desenvolvimento da sociedade, ela vai ter três fatos interessantes que vão determinar esse fato social em que ele tenta estudar, tenta interpretar na sociedade. Ele fala da generalidade, da exterioridade e da coercitividade. Então, o fato social, dentro do conjunto da generalidade, é você perceber que tudo que acontece é comum para todo mundo. Coisa bem simples. O ato de utilizar o garfo, a faca, comportamentos que você tem dentro de casa, tem que ser comum para todo mundo. De fato, dessa forma. Depois, o segundo momento, exterior. Independente da nossa vontade, já existia. Por exemplo, nós estamos aqui estudando, então você tem, em determinado momento da tua vida, tem que estudar, porque é algo que independe da tua vontade. Então você vai estudar porque o teu pai e tua mãe estudou antes, teus avós, bisavós, daí se segue. Então é uma coisa comum em todo mundo. Só que é interessante que diz que existe uma coercitividade, ou seja, que você é obrigado, sem você perceber. Exemplo, porque você tem que vir para a escola durante a semana, agora a gente não dá vida à pandemia, mas você vinha, e detalhe, quando você chegar lá no portão de entrada, você poderia estar com uma roupa de banho, uma camiseta e uma bermuda? Com certeza você não estaria, só se você fosse fazer um passeio, mas se você estivesse ali de bermuda ou camiseta, você não ia entrar, por quê? Porque uma coisa existe chamada coercitividade, independente de você não concordar com o uniforme, com determinada situação, você tem que seguir, isso já existia antes de você concordar ou não. Então, ele fala da coercitividade. Então, Durkheim imagina a sociedade assim: ciência de forma racional objetiva, aonde está esse fato, que ele chama de fato social, ajudaria a gente a abordar esse tema na sociedade e interpretar. Quando Marx surge, está também tendo a concepção de sociedade, ele vai olhar para qual instrumento. Enquanto o nosso amigo Durkheim pensou no fato social, Marx vai pensar no indivíduo. E esse indivíduo, nas suas condições e situações sociais, o que que motivou, ou o que que levou esse indivíduo a estar passando pela situação que ele está vivendo hoje? Essa questão de desigualdade social, o que que levou ele a ser dessa forma? Aí, ele vai perceber que nesse processo existe uma relação, tá? Do patrão e do empregado, do patrão e do proletário, daquele que tem a força de trabalho e aquele que compra. E nessa relação entre patrão e empregado, tá? Ele vai perceber que aí surge o que nós chamamos de classe social, que é uma das preocupações de Marx a entender por que a sociedade se divide em classe social, por que existe rico e por que existe pobre. E essa relação é interessante porque ele vai dizer que naquele que contrata e aquele que oferece o seu trabalho, que ele vai chamar dessa relação, tá? Surge a classe social. Porque tem rico e porque tem pobre, tá? E é interessante se você pensar, se tem rico e pobre, vai ter um conflito constante entre eles. Porque tem aquele que vai comprar força de trabalho, nesse caso que é o patrão, e você que vende sua força de trabalho. E a partir dessa negociação de quem compra e de quem vende, aí vai gerar conflito, porque você pode se conformar. Mas você trabalha, teu patrão te oferece um salário mínimo e você trabalha de uma forma exaustiva. E você observa que isso não é interessante. Então, vou encontrar uma forma de eu reclamar desse caso do meu patrão para que eu tenha uma coisa digna, um salário. Então, é interessante, o Estado surge aí, tá? Para tentar reduzir esse conflito. De que forma? Criando leis trabalhistas que não vê, tá? No caso daquele que vende sua força de trabalho, possa estar também ajudando nesse processo todo. Vamos imaginar. Se você parar para pensar quanto salário mínimo foi criado para nós aqui no Brasil, na era Vargas, então era um salário, tá? Em que era a forma mínima para você sobreviver. Ou seja, o Estado aí surge para intervir nesses problemas e tenta te oferecer através de uma coisa chamada salário mínimo para você sobreviver.
Passou o tempo depois de Vargas, a gente vê a questão salarial hoje, que ela não condiz com a realidade. Então o Estado, para intervir nesse conflito, para evitar greve e outras coisas, ele vai intervir de alguma forma. Mas nós vimos numa dada carruagem, você mexeu na Previdência Social, você mexe na Lei de Trabalhistas, porque o Estado tenta reduzir o conflito, mas ele só pensa no lado. Nesse caso, o lado empresariado é aquele patrão, é aquele que está comprando a força de trabalho. Então você imagina, dentro dessa concepção de força de trabalho, de patrão, de empregado, você tem aquele cara que compra o teu trabalho pelo valor X. Aí nesse entender do teu valor X, você imagina, você trabalha, então alguém te oferece 940, 970 reais durante um mês. Então você trabalha numa fábrica ou em qualquer tipo de trabalho. Aí você observa se esse salário que você recebe é justo. Só que às vezes acontece que você trabalha muito, mas você não vê o resultado final. Ele vai chamar de alienação, aonde você trabalha muito e no final desse seu trabalho você não vê o resultado, você não tem uma interação com o resultado do seu trabalho. Vamos imaginar que ele trabalha numa fábrica de automóveis, o cara está lá na linha de montagem do automóvel, está repassando todos os processos, está aqui o carro. A pergunta fundamental é por que esse cara daqui não pode também ter esse carro que ele trabalhou, se esforçou para construir e chegou no final? Aí que chama de alienação, porque você não tem esse contato direto com o seu trabalho final. Por isso que esses conflitos acontecem. Só que a classe social, que é essa relação de patrão e empregado, ela se dá ao longo da história. É uma coisa que se foi construindo. Você imagina, sociedade lá primitiva, em que você tinha o comunismo tá como base, passou, depois chegamos no feudalismo, passamos, e hoje estamos vivendo a experiência do capitalismo. E nesse olhar do capitalismo, a gente vê o grande abismo social que foi criado entre aquele que tem o poder aquisitivo e aquele que não tem. E esse que tem o poder aquisitivo, ele tem que comprar a sua força de trabalho, e essa força de trabalho a gente vai chamar de valor de troca, e Marx utiliza para se entender essas relações acontecendo. E quando você vê a sociedade, lembra que a gente falava de Durkheim? Durkheim falando do fato social, e ele pensava a ciência de formação objetiva, e ele cria o fato social de generalidade, externalidade, coercitividade, para se tentar entender a sociedade se desenvolvendo, tá? Caminhando. E Marx, diferente da de Durkheim, ele olha para o indivíduo, não para esse fato, tá, que está movimentando e interagindo na sociedade. Então ele vê esse indivíduo, tá, que se relaciona entre aquele que compra a sua força de trabalho e a dificuldade que ele sofre nesse processo todo que vai desenvolvendo, e ele vê aí a classe social aparecendo, surgindo aí e sendo esses conflitos que a gente está habituado a ver no dia a dia. Então Marx é interessante porque ele tenta encontrar uma solução para a sociedade de uma forma direta, aonde aquele que vende a força de trabalho ele possa não ter mais aquele abismo, exemplo, o rico e o pobre. Então esse rico que oprime esse pobre, Marx questionava isso daí, só que ele percebia que isso se deu ao longo da história. Então você imagina esse processo todo, tá, em que alguém sofre por ser de uma classe mais baixa, de dizer que a história tem uma grande contribuição. E qual era o papel que ele imaginava? Era encontrar uma forma em que você tivesse nessa relação de patrão e empregado um equilíbrio e olhar para a sociedade, essas classes sociais, para que não exista esse grande abismo que a gente observa hoje, em que tem aquele que na sociedade, infelizmente, você vale pelo aquilo que você tem, não pelo aquilo que você é. Quanto mais você tem, mais você é na sociedade. Marx começou a observar isso daí e ele queria entender, tá, como é que isso acontecia. Então essa relação é conflituosa hoje. O Estado, tá, que surge para tentar reduzir o conflito, mas infelizmente, se a gente não tiver cuidado, ele vai favorecer só um lado. Nesse caso, daí, de quem está contratando a nossa força de trabalho. Por isso que existem leis trabalhistas, alguns direitos dos trabalhadores, mas que foi através de muita luta em que as pessoas pudessem encontrar uma possibilidade de você estar vendendo a sua força de trabalho, mas que ela fosse de uma forma digna, tá? Que você está trabalhando, mas que fosse o salário digno daquilo que você pode oferecer. Porque vamos imaginar, se existe muito desemprego, existe mão de obra, bastante, o problema é, estou trabalhando aqui em determinado local, estou ganhando, vamos imaginar, um salário mínimo. Você não está satisfeito com o salário mínimo? Naquela porta, quando você passa para a nossa sala,
se você passar daquela porta, você olha ali, tem uma fila querendo o teu trabalho. Ah, mas por que as pessoas estão lá fora? A gente vai chamar de exército de reserva, por isso que o salário mínimo não sobe, porque tem mão de obra esperando a tua vaga. Tem pessoa que está pronta ali a se satisfazer pelos 940, 970. Se você não está satisfeito, pode sair, recebe os teus direitos, vai embora. Mas abriu a porta da nossa sala, já tem outro que entra no teu lugar. Porque a gente sabe que ninguém é substituível. Por isso que a questão hoje salarial no Brasil, ela está nesse patamar, porque tem pessoas que estão ali desesperadas. Então você vê, se você tem 10 milhões de desempregados, 12 milhões de desempregados, é porque tem outras pessoas que vão tomar o teu lugar. E a gente percebe que, com o decorrer do tempo, as pessoas começaram a fazer um trabalho, uma coisa interessante, que é a mão de obra qualificada. Por isso que o setor, tá? A gente vê aí das pessoas que são os ambulantes, estão aí fora, vendendo, está crescendo, porque cada vez mais a nossa questão aí dentro do mercado de trabalho está mais seletista. Então, quanto mais formação, mais preparação você tem, mais possibilidade você tem de ingressar no mercado de trabalho. E pode exigir a partir daí essas coisas e situações. Então vimos dois teóricos, tá? Um que vê sociologia como racional objetiva e olha o fato social como uma possibilidade de entender, mas não esquecendo fato social através da generalidade, exterioridade, coercitividade. E Marx olha também para a sociedade, mas através dos indivíduos, tá? As suas condições, situações econômicas, o que levou ele a estar assim? E ele percebe que nada mais é do que essa relação de patrão e empregado que faz com que a classe social esteja aí presente. Então aproveita e dê uma olhadinha lá no nosso slide. Tenta olhar a sociedade, ou pensando como fato social os problemas, ou pensando nessa relação, e a gente vai entender por que tanto conflito na sociedade. Olha, galera do terceirão, bons estudos e até a próxima.